Quero saludar toda a direção do FMLN que nos está recebendo em este país. Presidente, estamos sendo recebidos com muita calidez, com muita organização, com muita luta, com muito carinho, e eu creio que isso vai a quedar marcado em la história do Foro de São Paulo, que durante seus 26 anos se reúne acá em Salvador por la terceira vez. Quisera dizer rápidas palavras que tuvimos e temos lutas, vitórias, desafios, pero en estes 26 anos podemos dizer que somos vitoriosos. Sabemos que temos dificuldades, pero los pueblos sabem que de las dificuldades, de las luchas, é que salen las maiores vitórias. E el pueblo salvadoreño nos dá muestras históricas disso. Terra de Farabundo Martí, de Shafiq Randal e de tantos homens e mulheres que tanto nos honram. A los pueblos latinos, americanos e caribenhos de nuestra América. Viva FMLN! Viva! Abraços!